vou estar entrevistando o Chico Abelha. Ele é o responsável por nós termos nos deslocado de lá da Califórnia e viajado mais de 20 horas para chegarmos aqui no Paulo das Ervas. Eu não poderia deixar de fazer essa entrevista e fazer um monte de perguntas, que ele ama perguntar, fazer muitas perguntas, e eu vou pegar algumas das perguntas dele para fazer as perguntas, que eu tenho certeza que tem muita gente querendo fazer um monte de perguntas, e eu vou aproveitar para fazer as perguntas hoje, ok? Tudo bem, agora okay? É com você, entrego a bola. Primeiro, eu quero saber o seu nome. Eu disse que ia usar essas perguntas igual contra eu. Você. Francisco José Lacaz Ruiz, mais conhecido como Chico Abelha, que é o nome que eu prefiro, porque eu acho que ele é muito mais significativo. Quer dizer, lógico que eu não estou negando meu passado, mas agora eu me identifico mais com o Abelha, do Chico. Por que Chico Abelha? De onde que veio esse Chico Abelha? É porque teve uma época da minha vida que eu fui apicultor. Eu trabalhava com as abelhas e eu aprendi bastante com as abelhas a coisa do... Bom, eu trabalhava com abelha porque eu tenho que falar a verdade, eu acho que é porque era lucrativo. Não vai começar a enrolar, Chico, para com isso. Chico, quantos anos você tem? Hoje eu estou com 60 anos. 60 anos. Você tem filhos? Não, biológicos não. E você é casado, que eu conheci aqui. Com a Adriana. Adriana, tá, acabei de conhecê-la. É. E vocês têm filhos? Ela tem filhos? Ela tem filhos, ela tem três filhos, todos adultos já. E você, você mora onde? Então, eu gosto de falar que eu moro na roça, né? Mas eu tenho que vir para a cidade, porque tem a coisa dos vídeos que eu tenho que colocar, a conexão da internet é melhor na cidade. Tem que pagar conta, tem que fazer algumas compras, tem coisas que só dá para fazer na cidade. Você foi para a escola, você estudou, quanto tempo? Sim, eu segui normalmente primário, ginásio, depois entrei na faculdade, mas logo que eu entrei nas faculdades eu já percebi que não era, aquilo lá não tinha nada para mim, não. Faculdade de quê? Ah, primeiro foi agronomia, porque eu já gostava de natureza, sempre gostei de natureza. Mas aí eu entrei na faculdade de agronomia pensando que eu já ia sujar a mão, plantar, e saber nome de planta e como é que faz, como é que não faz na terra. Mas falaram assim, não, isso é só no último ano, no quinto ano. Eu falei assim, como? E esse ano vai ter o quê? Ah, cálculo, não sei o quê, matemática, não sei da quanto. Eu falei, tchau, não quero saber disso aí não. Quero a natureza. Não era pra mim essa história, né? Daí depois disso eu fui pra artes plásticas, porque eu tenho uma veia de artista, né? E também eu comecei a faculdade, fiquei um pouco mais de tempo nessa, mas também para perceber que era tudo muito mercantilizado, era tudo visando comércio e fama, e eu não estava afim dessas histórias e cair fora de novo. E a última foi a arquitetura, que também foi uma tentativa, porque na arquitetura é uma engenharia com um pouco de arte, né? Mas também não resolveu nada para mim. Eu preferi fazer o meu caminho, que foi construir uma casa na roça e começar a viver do que a terra produzia. E no caso você disse que trabalhou com apicultura. Apicultura. E além disso, por quanto tempo e além disso, o que mais você fez? Então, apicultura não foi a primeira não. Eu comecei com, comecei com xarope, poejo, mel, agrião, que era para tosse. Eu sempre fui ligado a essa coisa da cura, né? Eu tô sempre buscando assim alternativas para aquilo que parece que é evidente que não é bom, né? Eu não sei de onde que veio essa consciência, não sei como é que eu adquiri, eu acho que não foi em livro não, mas eu percebi assim, gente, mas se tem um remédio que está no seu jardim da sua casa, por que que você vai comprar um negócio que você nem sabe o que que é, que tem efeito colateral, não sei o que? Esse remédio do jardim da sua casa, a sua avó sabia, a sua bisavó, tataravó, vem lá de longe, sabe? Por que que nós vamos comprar um negócio novo que aí inventaram, que o cara está ganhando milhões de... Se você pode ter de graça ali no jardim da sua casa. Então eu fui atrás disso. Quem sabia isso? A empregada que trabalhava na casa da minha mãe. Ela que conhecia isso. Então um dia eu falei assim, então me mostra aí onde que é isso aí. Ela foi me mostrando, a gente foi andando pelos jardins, eu falei assim, nossa... Então tem nos jardins das casas dos outros, tem isso aí. Eu comecei, aí eu inventei da minha cabeça.
um xarope para tosse. E eu criei esse xarope do nada, assim, eu, claro que eu me informei, né? Uhum. E eu comecei a fazer, as pessoas me davam um retorno que funcionava. E aí eu comecei a fazer mais e mais, né? Você, no caso, fazia para você e fazia para as pessoas. Para mim eu não precisava, uh-huh. Porque eu nunca tinha muito problema assim disso, uh-huh. Né? Mas assim, as pessoas fazia encomendavam. Pessoas. Okay, eu vendi isso aí. Uh-huh. Aí eu lavava a garrafa, fazia o rótulo, colocava a cera, uh-huh, de abelha. Aí eu comecei a criar abelha por causa do mel, né? Uh-huh. E também aí eu fazia doces, eu fazia, criava galinha, então pães, granola. E aí comecei a tirar leite, uhum, comecei a vender queijo e iogurte, e eu entregava tudo isso para as pessoas na cidade. Uhum. Era assim que eu vivia, uhum, no meu primeiro estágio da roça, depois de ter desistido de ser uma pessoa encaixada no sistema, né? Uhum. Foi assim. E daí, como que você começou a fazer os vídeos? Então, esse meu interesse, olha assim, eu te falei, uhum, aquela moça que trabalhava para minha mãe, uma empregada doméstica, uhum, eu já saquei que ela tinha um conhecimento que me interessava. Uhum. Então, eu percebi que as pessoas simples, que não têm muito estudo, elas estão mais conectadas com a natureza do que a gente que se intelectualiza e começa a buscar soluções em livros, né? E em conhecimento que, claro que tem o seu valor, mas aquele conhecimento prático está disponível, está de graça. Uhum. E as pessoas simples, elas gostam de compartilhar. Uhum. Então, eu fui atrás delas, uhum, simples. E quando eu fui morar na roça, eu bebi desse conhecimento deles também. Porque quem sabe construir uma casa de pau a pique é quem está ali no mato. Exato. Assim, na escola é até proibido você construir isso aí pela legislação. Uhum. Não pode construir uma casa que é mais saudável para a nossa vida. Não pode. É o livre-arbítrio nosso, né? Você tem que comprar na loja de material de construção, uhum, fazer de cimento. Ah, bom, a história é longa, sabe? Mas essas pessoas da roça, elas me passaram assim, você tem que cortar tal madeira em tal época, de tal jeito, para encaixar de tal, onde que arrumam a cobertura, era o sapê, uhum, como que colhe o sapê, e eu aprendi com eles. Assim, uhum, conhecimento que é dado gratuitamente, lógico que a mão de obra não, porque vai pagar pelo tempo, né? Mas eles têm um conhecimento que para mim é inestimável, e eu acho que pela minha natureza, eu gosto de passar para os outros aquilo que vai agregar valor, que vai melhorar a vida delas. Vai somar, né? E é por isso que eu faço os vídeos. Quando eu vejo, vocês falaram, acabou de falar de ponte. Eu sei que eu faço serviço de ponte e é esse o meu prazer. É falar assim, puxa, esse tem e aquele está precisando, então vamos juntar. Compartilhar. Porque isso, de alguma maneira, imediatamente já me alimenta. Uhum. E vai alimentar as duas, uhum, pessoas, duas outras partes envolvidas. Uhum. Mas o seu primeiro vídeo, como que foi? Quando que foi? O primeiro vídeo não foi vídeo, foi áudio. Ah. foi áudio porque eu tinha um gravadorzinho pequeno, uhum, e vídeo para mim era uma coisa muito complicada. Uhum. No tempo que eu morava na mata, não tinha energia elétrica e a tecnologia era outra. E eu achava muito complicado. Então, assim, se eu tinha um gravador na mão, eu comecei a gravar os depoimentos das pessoas da roça e colocar na rádio, uma rádio pirata que existia na minha cidade lá. E aí fazia uma brincadeira e tal para divulgar esse conhecimento, porque eu achava benzedeira e a própria vida das pessoas já, para mim já é um exemplo, né? Não, eu acho linda essa parte quando você vai nas casas das pessoas, nas fazendas, e você dá uma oportunidade das pessoas compartilhar a história de vida. E eu vejo que eles ficam assim, é um carinho muito grande, porque eles... Eu já morei, quando eu era criança, eu nasci na roça. Meus pais eram da fazenda, então até os 6, 7 anos, eu sei bem, eles têm uma... Você, quando está na cidade, às vezes você pode até... Muitas vezes as pessoas se sentem sozinhas. Mas, na fazenda, às vezes existe um... Eles se tornam muito solitários, porque não tem muito fluxo de pessoas vindo, indo. Então, quando você vai, eu me lembro, eu volto à minha memória e vejo que eles ficam tão assim agradecidos pela companhia, a sua forma de conversar com eles. É muito assim, deixa eles se sentirem bem à vontade.
Então, realmente é um presente. Eu vejo que é um presente para eles e para as pessoas que estão assistindo, entendeu? Sim. É muito, muito, muito bacana mesmo. Para mim também, viu? Não, eu vejo em você também. É. Realmente é incrível. Entendeu? É, porque essa cultura está relegada ao terceiro plano, sabe? Exatamente. As pessoas que são mais analfabetas. Está resgatando tudo isso através que são valores que para mim são importantíssimos, principalmente nesse momento da humanidade. Nós estamos com sede daquilo que é simples, daquilo que está conectado com a essência e com a natureza. Uhum. A gente, na cidade, já se distanciou muito disso. Exato. E eu acho, eu atribuo um pouco a isso o sucesso desses vídeos. Existe uma demanda por isso. É muito grande. Por sinal, entendeu? Agora eu quero fazer uma pergunta que eu não posso me esquecer, que você gosta de fazer. Quando que você calçou o seu primeiro sapato e por que você pergunta isso para as pessoas? Por que eu pergunto? Porque eu acho fantástico que acho o ser humano é pergunta. Equipado com, porque a evolução é de milhares de anos, né? É, o ser humano é equipado com tudo que ele precisa para sobreviver na natureza. Uhum. A gente é que coloca um sapato no pé para se, sabe, para se poupar, né? Em nome de um monte de coisa que eu não sei, convenções sociais, né? Mas assim, quem não usava sapato tinha uma, adquiriu uma sola debaixo do pé, né? E eu acho super interessante, assim, a gente tem essa capacidade, né? Porque tem gente que só foi calçar sapato com 18 anos. Quando foi casar, e antes era descalço, andava na geada descalço, no calor, no frio, no espinho, na pedra, e tá funcionando. Então eu acho interessante lembrar isso, e aí é pitoresco você falar, olha, puxa vida, eu calcei sapato quando minha mãe botou, eu tava no berço ainda, né? Mas essas pessoas às vezes foram calçar sapato bem mais velhas, né? Acho interessante essa pergunta. E quando você se referiu àquele calo, aquela no pé assim que forma, fica grosso, quando eu era criança eu tinha isso. Você tinha também? Tinha, então. Porque a gente ia brincar e não usava os sapatos, os calçados, chinelo, né? Então nós tínhamos isso, podia correr às vezes no espinho tudo e nas pedras e não sentia nada. Agora se eu for caminhar, é difícil de caminhar porque eu não tenho mais aquilo, né? Eu acho interessante, eu não poderia. E quando foi que você se lembra? Eu? É, eu não lembro, porque eu acho que quando eu me dei por gente, eu já devia estar calçado, né? Eu fui criado num berço muito favorecido, assim, economicamente, então eu tinha praticamente tudo, né? E como você hoje vive do seu qual que é o seu trabalho além desse trabalho de filmagem? Você tem algum outro trabalho paralelo? Não, hoje já faz acho que um ano mais ou menos que eu tenho vivido dos filmes, desses vídeos que eu faço, porque o YouTube permite que que coloque-se propaganda nos vídeos, né? E é dessas propagandas que eu tenho sobrevivido. Tá muito confortável agora. Tá bem interessante. Você tem uma grande audiência. Que os vídeos são muito interessantes. É. Realmente. Como que você chegou no Paulo das Ervas? Qual que foi a história que acabou nos trazendo aqui, eu e minha filha? O Paulo das Ervas foi o seguinte. Eu até estava conversando com a minha esposa antes de chegar. Como é que foi assim? Ela pensou assim, se você não tivesse vindo através de mim, não teria chegado no Paulo, né? Eu falei, eu não me lembro, porque quando uma amiga nossa falou que o Paulo tinha um grande conhecimento de ervas, né, e tinha a prática das ervas também, de usá-las como medicamentos, eu fiquei interessado. Mesma história lá de trás, né, quando da empregada da minha mãe. Essas pessoas que têm essa sabedoria, para mim, puxa vida, elas não podem ficar isoladas e esquecidas. Tem que ser registrado isso e divulgado. Foi por causa disso só. Uma amiga que conhecia o trabalho dele. Foi através de uma amiga que chegou aqui. Você já fez mais de um vídeo com ele? Dois. Dois vídeos. Foi. E por sinal, muito bom o vídeo e foi a minha ponte, né? A ponte que nos trouxe aqui, entendeu? Eu gostaria de chamar a sua esposa aqui, porque ela é a sua companheira que ajuda você a fazer os seus vídeos, certo? Tá sempre com você. Na verdade, não é que ela ajuda a fazer os vídeos, ela é uma força, a gente forma um todo, né? E não é só nos vídeos, é na vida, né?
os vídeos são parte da minha vida e está se tornando cada vez mais parte dela. É, eu vejo que nos vídeos você está sempre ajudando a filmar, segurando a câmera, né? Cada vez mais. Como que é seu nome? Adriana. Adriana. Adriana do quê? Leonardo da Costa de Faria. Que está mudando para Adriana Abelha. Ah, Adriana Abelha. Já é. Ela já está também gostando dessa história de virar abelha. São dois abelhas agora, está aumentando a colmeia. Está aumentando. É. Na verdade, desde que a gente ficou junto, eu já me senti abelha. Eu já me dei o nome de abelha. Você vai ficar junto tanto também. Faz quanto tempo que vocês estão juntos? Nós estamos há 4 anos e meio. Uhum. Você tem filho? Tenho 3 filhos. Uhum. E tenho um netinho. E vocês, qual que vocês têm assim qual que é o objetivo de vida, qual que é o plano de vocês? Você tem alguma coisa que você gostaria de conquistar que você ainda não conquistou, vocês juntos? Bom, acho que vou ter que falar separado o meu, depois a gente pode falar junto. O meu plano é viver o momento, o presente. Uhum. Porque, por exemplo, hoje eu estaria na roça já. Não estaria aqui. Uhum. Mas aí eu vi a sua mensagem ontem. E conversei com ela, aí ela falou, vamos, então eu falei, então vamos. Uhum. Ela me deu força para vir aqui, porque eu já faz uma semana quase que eu estou na cidade, eu já estou louco para voltar para a roça. Uhum. Mas assim, ó, a vida vai apresentando possibilidades e eu vou escolhendo no momento. Esse é meu plano principal, pode parecer uma besteira, mas é ficar conectado com o momento e ficar atento às oportunidades que a vida está mandando para a gente. Esse é o principal. Exato, e o que eu chamo que assim, você consegue fazer isso quando você está numa atitude meditativa, receptivo e atento. Aí as coisas prestando acontecem. Prestando atenção no universo, o que o universo está mandando para você. Fluindo com o que está acontecendo em volta, à sua conectado. Volta. E não com a sua mente levando você para lá ou trazendo de volta lá para trás. Isso. Você está vivendo agora, o now. É o que eu busco, né? Não sei se eu consigo sempre, não. E a Adriana? Eu acho que quando eu falei para o Chico, assim, que fui eu que trouxe. Porque o Chico, ele... Ah, que legal, então uma hora eu pego o nome. Às vezes passa, às vezes não faz. E eu sou muito... Eu não sou conectada porque eu quero ser conectada. Eu tenho uma intuição muito forte. Uhum. E uma busca pela vida e pela cura. Muito forte. Uhum. Desde que a gente se conheceu, o Chico já entrou nesse processo também. Eu tenho uma busca pela cura, pela minha cura. Eu tenho uma história com a minha filha também, que eu sempre lutei pelo bem dela. Uhum. Que eu tenho uma filha que há pouco tempo é que ficou diagnosticado o autismo, porque ele não é clássico. Mas que ela teve muitas dificuldades na vida, na escolar, e a minha luta sempre foi por caminhos alternativos, foi estudar, fui fazer psicopedagogia, xeretar e ler, para ir seguindo. Quando veio o diagnóstico de autismo, eu falei, meu Deus, então eu não errei tanto no caminho, nas minhas tentativas, ela evoluiu muito, porque hoje em dia as pessoas acreditam e fazem aquilo que eu fazia por intuição. Então eu sou muito intuitiva. Então quando o Chico falou assim, amor, a gente já está indo lá para a roça, o que você acha? E vamos. Ah, vir aqui hoje? É, ah, tá. É, porque eu tenho uma coisa muito de intuição. É, e eu acredito muito na intuição dela, é isso que eu aprendo com ela. Porque eu já sou muito mais rígido, né, e ligado na mente. E com ela, assim, ela me quebra. Porque ela é conectada com outras esferas que eu nem sei o que é, mas ela traz para cá e me avisa. E eu vim buscar a cura. Quando a nossa amiga falou, a Helena contou, muito amigo meu, o Paulo, e ele, eu tomo tal coisa, olha como é que eu estou bem, de saúde. E a Helena é uma bruxinha também, né? Eu adoro essa nossa amiga. Eu olhei para o Chico e falei, eu quero ir, me leva, vamos. Não, vamos marcar, quando, Helena? Amanhã? Dá para ir? E já marcamos, menos de uma semana a gente estava aqui. Assim fizeram, foi assim que fez. Eu vim buscar a cura. E ele veio. Que aconteceu o primeiro vídeo com o Paulo. Levar a cura para o mundo. Muito bom, muito bacana. É. Olha, foi muito bom conhecer vocês, tá? Um casal muito bacana. Vocês completam, fazem um trabalho muito bonito e realmente está fazendo a diferença na vida de muita gente. Entendeu? E está recuperando uma história, uma realidade que estava perdida,
entendeu? Está resgatando. Então, eu quero parabenizar vocês e agradecer pelo vídeo que nos trouxe aqui, tá? E com certeza nós vamos estar voltando mais vezes aqui no Paulo das Ervas. Quando viermos, vai ser fazer parte do nosso roteiro, essa palavra, aqui no Brasil, tá? É, mas então deixa eu falar, o plano que eu tenho com ela é de aumentar a nossa parceria. Ah. Porque eu acredito muito num relacionamento, ele tem a coisa romântica do amor. Uh-huh. Mas um relacionamento completo para mim inclui amizade e parceria. Exato. Né? E esse é o meu plano com ela. Favorecer essa parceria do jeito que vai ser possível para nós, porque ela é uma outra pessoa. Então eu tenho que achar meios de a gente fazer uma coisa que seja prazerosa para os dois. O universo está fazendo isso. É, já está fazendo, né? O universo, né? Com certeza. Encaminha. O universo é uma sabedoria imensa, né? Porque as coisas vieram caminhando, foram se resolvendo situações, filhos, papapá, papapá. E as coisas vão se encaixando. E a gente tem muito essa vontade de trocar com as pessoas, de ouvir, de aprender e de passar o pouco que a gente também aprende no dia a dia. Isso começou a acontecer já, né? Já está acontecendo. Nos vídeos, as coisas já estão acontecendo. Porque a gente tem muitas buscas. E vocês buscas, são, né, diretamente responsáveis, porque nosso destino somos nós mesmos quem criamos. Claro. O nosso vídeo, da nossa história, o nosso filme. Da a gente faz o nosso filme. Nós fazemos. Né? Somos nós mesmos os responsáveis. Atraímos para a nossa vida. Sim. O que a gente pensa, que a gente, as nossas escolhas vão criando o nosso destino. É, eu gosto de imaginar que eu estou lembrando as pessoas da responsabilidade que elas têm sobre a vida delas e das que estão em contato com ela também. Uhum. Eu gosto de pensar que os vídeos têm essa função e que eu chamo isso de cura, né? Exato. A consciência é cura. Lembrando quem elas são. Lembrando quem a gente é, o que a gente está fazendo aqui. Exato, a nossa missão aqui. Não lembrando, mas também descobrindo. Descobrindo, né? Quando você lembra, é como se fosse uma descoberta, exato, né? Exato. É isso mesmo. Nossa, foi muito bom conversar com vocês e... Ah, é? Tão rápido, não doeu nada. Não, não doeu nada. Não doeu, não doeu. Não doeu, então? Você nem espelhou, gente. Foi muito bom mesmo, tá? Legal. Obrigado, tá? Obrigado. Namastê. Graças a vocês, nós estamos aqui com essa joia. Exato. Chico Beira, aproveitando essa oportunidade, nós estamos juntos aqui, grandes internautas aí, vamos dizer assim, mas o reconhecimento do seu trabalho através do mundo, nós recebemos aqui no Ficando Adocrescendo pessoas da França, da Espanha, de Portugal. Ah, ela não é a primeira, então? Não, dos Estados Unidos. Ah, ela não é a primeira. É que, na verdade, as pessoas vieram muitas vezes com problemas até constrangedores de estar falando, então, né, fica... Tá, mas o importante é que juntou... Mas como ela é youtuber também, aí eu falei pra você, já que você gosta, vamos botar vocês em sintonia, que é muito importante a experiência. Como que legal. É você lá, num país distante, saber que tem alguma coisa boa aqui no Brasil, que exato, possa estar te ajudando. E eu fico feliz, Chico, porque os vídeos passaram de 100 mil visualizações já, né? E a gente tem visto que as pessoas do mundo inteiro têm se interessado pelo nosso trabalho, pelo seu trabalho, tem uma legião de fã que liga pra mim assim: oi Chico, tudo bom? O Chico é o outro. Mas eles também me chamam de Paulo, né? É porque é o telefone, eles não sabem. Então, é uma coisa muito bonita isso. Eu fico agradecido mesmo de coração, de amor mesmo, de paixão, aquela coisa gostosa que a gente fez, deu certo, funcionou. E estamos aí rompendo todas as barreiras do planeta, né? Eu legal. Ia falar da galáxia, mas da galáxia... Não, mas talvez vai saber, rompendo, né? Vai saber, vai saber, né? Já não sabe, né? Está, de certa forma, tá, porque tudo é ondas que estão passando aí, vai para outras gerações, outras encarnações. Pode conversar com ela à vontade, ela vai exato. Contar para você. Mas pegando um gancho, como vocês dizem, um gancho no que ele está dizendo, isso. Nós nos abalamos de lado da Califórnia, mais de 20 horas de viagem para chegarmos aqui. E graças ao seu vídeo,
quando eu estava assistindo ao vídeo e o Paulo começou a falar da paixão dele pela natureza, pelas pessoas, não deu outro, eu me apaixonei por ele. Daí cheguei aqui, entrei, e quando eu entrei eu falei, a Lia estava ali, eu falei, não sei se eu vou arrumar confusão, mas eu vou falar. Eu me apaixonei, me abalei de lá aqui. Foi muito linda aquela declaração. Tem que ser pelo sacrifício, pela viagem que ela fez. Eu falei, tem que ser muita paixão. Muita paixão. Nossa, eu sou muita apaixonada paixão pela natureza. E esse trabalho que a Lia e o Paulo fazem, e que você faz, é incrível, porque você está dando oportunidade de pessoas, por exemplo, eu estou lá nos Estados Unidos, 6 mil milhas, não 100 quilômetros, mais de 6 mil milhas, e a gente está lá ouvindo pessoas em todo mundo, está assistindo, só basta entrar na internet, pronto, YouTube, e assiste o vídeo, então são vídeos muito interessantes, muito importantes. Eu amo seus vídeos, muito bom mesmo. E graças ao seu vídeo, a você, que nós nos conhecemos. Estamos aqui, né? É, estamos aqui. Legal, você foi a ponte, Fernando. A ponte, eu sou a ponte. É, é isso aí. Eu sou a ponte. Muito bom. Posso falar uma coisa? Pode. Eu vejo que essas amizades são igualzinho uma colcha de retalho. Que você vai juntando um paninho aqui, outro paninho ali, você de repente você tem uma coxa. Então eu acho que essa, que toda essa amizade tem sempre um começo. Você tem que pegar um primeiro retalhinho para você fazer uma coisa grande. Então isso vai indo e a gente não tem noção do tamanho que vai ser. Isso mesmo. Do que essa coxa vai cobrir. Isso. É. Então isso é muito legal. Joga uma pedra na casa da abelha. Jogaram a pedra, ela foi ver o que tem nesse mundo.